Maravilha contar com você sempre aqui neste Esporte Besb, toda segunda-feira, 19h30, eu, Alvino Brito, Ingrid Aquilino, trazendo o melhor do esporte de Vitória da Conquista e região. Se chegou agora, perdeu o primeiro blocão, mas tem muito mais por aí. Pois é, agora a gente vai para um evento repleto de esportes radicais. Foi realizado pela Igreja Bola de Neve, muito legal. Reuniu skate, patins, bike, break, muita coisa massa, gente de todo o país. Você não pode perder, põe na tela. Um evento voltado para os esportes radicais. Este é o Mega Urban, que aconteceu pela primeira vez em Vitória da Conquista. A organização é da Igreja Bola de Neve e, dentre os objetivos, um deles é divulgar os esportes radicais. O objetivo, além da própria divulgação do esporte radical aqui na cidade de Vitória da Conquista, é a promoção do evangelismo através dos esportes e também poder reinserir essas pessoas que estão afastadas de alguma forma e que praticam esses esportes e são usuários de drogas. E de uma certa forma isso tem sido estimulado aqui na cidade, então a gente vem para fazer exatamente o movimento oposto a isso. Divulgar esporte com saúde, sem nenhuma necessidade de usar nenhum tipo de droga ilícita. Na verdade, a Bahia é referência no Nordeste, no BMX, no skate e no patins. Então toda a nata do esporte está em conquista e não tem esporte para divulgar. Então a gente faz esse esporte para divulgar, conseguir novos apoios para a galera dar um rolê e representar a Bahia, né? Não é mostrar que a Bahia e o Brasil não é só feito de futebol. Tem bike, patins e até o break. Modalidades como BMX, skate e patins foram disputadas no evento. Competidores da cidade e também de outros estados participaram do evento, que teve premiação para todos os vencedores. O conquistense Felipe Cerqueira pratica patins há 2 anos e acompanha o crescimento desta modalidade, motivada por competições como esta. A importância do evento como esse é que incentiva a pessoa a praticar mais o patins, ficar por dentro do que é o patins, o que pode ser feito com o patins, entre outras modalidades. Essa daqui é a Aggressive Inline, que é manobra, que é categoria com manobras, pulos, gaps e tal. Beatriz também é de Vitória da Conquista e pratica skate há 4 anos. Neste período, ela vem participando de competições na cidade e também fora. Bom, competições como essa são sempre importantes para poder divulgar o skate, a participação feminina também, porque não só os meninos que têm talento, e é isso. Alberico Dourado, mais conhecido como Júnior, compete na modalidade BMX há 5 anos. Para ele, é importante a realização de competições deste tipo para fortalecer cada vez mais os esportes radicais. Ah, é bom demais porque distração, tira muitas pessoas de coisas mal na rua aí, né, também, né, velho? E não tem nem o que dizer, é bom demais. E agora a gente continua nessa onda de esportes radicais, né, Alvin? Isso mesmo, nós tivemos a visita de um grande praticante do patins aqui em Vitória da Conquista, um dos expoentes do nome da Bahia e do Brasil, o Midula, que esteve aí com uma galera massa que pratica o patins aqui na nossa cidade, inclusive nosso querido cinegrafista Jackson, que muito tímido para dar entrevista, ele é melhor segurando a câmera. Quem vê assim até pensa, viu, gente? Pois é, as câmeras, mas não palhacinho. Tem essa timidez nenhuma, não. Põe na tela aí, Álvaro. O que seria do esporte sem os riscos? A adrenalina. Aquele frio na barriga acompanhado da satisfação de conseguir alcançar suas metas. Para realizar com perfeição o movimento é preciso de treinos. Quedas e mais quedas. Tentar novamente até chegar perto do céu e voltar ao chão. Ficar de pé e com a cabeça erguida. A determinação é um dos requisitos para quem quer se dedicar ao esporte. E foi com essa determinação que o patinador na categoria Aggressive Inline ganhou destaque na Bahia e algumas posições no ranking brasileiro. Alexandre Midula é o representante baiano nos campeonatos pelo Brasil. E ele esteve por nossas bandas para dar uma incentivada na galera e ensinar algumas coisinhas. Eu vim a respeito para incentivar mais o esporte, né, no Nordeste, que está precisando muito. Tá, desde antigamente começou aqui uma boa quantidade de pessoal praticar, aí a galera deu uma sentadazinha, relaxou, aí eu busco mais animar mais o patins aqui no Nordeste. Midula, ele veio para cá para poder, não só para incentivar mais a galera para andar, mas também para poder
ensinar a gente manobras novas, mostrar possibilidades que a gente não sabia que tinha de fazer aqui na própria pista. E foi assim, através de incentivadores do esporte, que Midula conheceu o patins. Eu conheci o patins derivado de um amigo de Aracaju, que ele... A gente andava de bicicleta, depois começou a andar de skate antes. Aí ele trouxe um patins e eu vi interessante, uma modalidade interessante. E resolvi arriscar, né? Tentar aprender. E gostei e até hoje nessa modalidade. Em Vitória da Conquista, o patins já é praticado há um tempo. Mas o pessoal do street tem enfrentado problemas em relação às pistas. O patins aqui em Conquista, apesar do tempo que tem, é um esporte muito antigo. Desde o street de rua, que a galera andava na rua. E mesmo assim, não tem apoio nenhum nem da prefeitura e nem apoio quase que nenhum das empresas da cidade. Então, a pista que tem aqui foi mal estruturada. A outra pista nova que fez já tem um tempo que está para ficar pronta, já tem quase um ano que era para ficar pronta. Não está pronta e ainda está com estrutura ruim. A preparação para o campeonato fica difícil quando a pista para o treinamento e para a competição é inapropriada. Mas mesmo assim, os meninos não desistem e contam com o apoio de Midula. A referência baiana esteve em um campeonato em Belém nesse fim de semana, enquanto os meninos competiam por aqui. E também tem em Recife, que é em novembro, e tem em dezembro em São Paulo, que é o campeonato brasileiro, que vale muito ponto no ranking. E a gente tenta ficar um pouquinho no ranking, né? Pra ter um pouquinho de nome. Agora, meu irmão, vamos falar de futebol feminino de alto nível, mas não mais o mesmo nível de outros tempos. Depois de 11 anos, a jogadora de futebol feminino mais importante da história do Brasil não entra na lista de melhores do ano. É isso mesmo, Marta, que é pentacampeã da bola de ouro da FIFA, ficou de fora das 10 mais de 2015. Quem surge como favorita esse ano é a Carly Lloyd, principal nome da conquista dos Estados Unidos na Copa do Mundo. A última conquista de Marta foi em 2010, ano em que chegou a defender o Santos. A lista de indicadas ao prêmio de 2015 você confere lá no nosso Instagram. Gente, é normal, é natural, né? A Marta caiu de produção bastante nos últimos anos. A seleção brasileira caiu de produção, mudou de nível de atuação no cenário mundial, a seleção brasileira, e com isso a Marta cai bastante. O futebol feminino perde muito com isso, mas nós temos que lembrar, se o Cristiano Ronaldo tem três bolas de ouro, se o Messi tem 4 bolas de ouro, a Marta é a única que tem 5 bolas de ouro, né? O Zidane 3, o Ronaldo 3, o Ronaldinho Gaúcho 2, mas a única a ter 5 bolas de ouro, apenas ela, Lady Marta, não só a melhor jogadora da história do futebol brasileiro, mas a melhor jogadora do futebol mundial na história do futebol feminino, que se registre e que volte a imperar, a estar nessas listas futuramente. E temos que lembrar também, Ingrid, aproveitando que estamos falando de melhor do mundo, né? Quem está substituindo o melhor do mundo neste momento, o substituto de Messi, não em campo. Ficou animado, vocês viram, né? Mas quem está jogando muita bola é o menino Neymar. Aí você fala, o Vini, você está falando isso só porque ele marcou 4 gols. Não foi, gente, apenas os 4 gols. Foi a forma como ele atuou contra o Rayo Vallecano no último sábado. Marcou 4 gols. Os pênaltis que ele sofreu porque driblou de forma humilhante o zagueiro. Teve um domínio de bola em que um jogador virou a bola para ele, que foi espetacular, jogando muita bola. Coincidência ou não, Neymar, agora, cabelo raspado, blusa para dentro do calção, chuteira preta, e foi flagrado com 2 loiras semana passada. Ou seja, mudando de figura aí a cara do menino Neymar, mudando também. Tô vendo um repeteco de história aí. O futebol do menino Neymar. Até daqui a pouco que tem futebol, tem SCPP Vitória da Conquista, tem Brasileirão aqui no Esporte Brasil. Não sai daí.